Fala galera, curto o canal de Tecturismo, Tesouros, Pedras Preciosas e Notícias. Olha só o temporal aqui. Olha só, pessoal. Temporal em formação aqui em Santa Catarina, Brasil. Impressionante, pessoal. Olha só. Muito impressionante temporal. Formação agora. Santa Catarina, Brasil. Se inscreve no canal Detecturismo, Tesouros, Pedras Preciosas e Notícias.